Então tá vazando tudo óleo aí no kart aí, você tá doido, hein? Mas fica tranquilo, você tá em boas mãos aí. A oficina aqui é top, vai resolver o seu problema aí, beleza? Eu tô com o Mercedes Axo aqui também, vou estar apresentando aí pra galera aí, fechou? Boa sorte aí, hein? Tamo junto. E aí, rapaziada, trouxemos o Mercedão aqui pra fazer aquele confere pra tá liberando aí pros inscritos, beleza? Tudo. A granelzinha tá pro lado de cá, ó. Tá ali, né? Também já foi toda engraxada ali, toda revisada. Trocamos o lameiro aí. Se liga esse lameirão aí, glória a Deus, você tá doido? Fala baixo, hein? Pintamos aí no amarelão mostarda, que é o que liga, né, rapaziada? Se liga aí, ó. Vou dar minha chave aqui pra gente tá acendendo os foguinhos aí, rapaziada, ó. Os foguinhos aqui, ó, vai sendo no farol, beleza? Meia luz ali, ó. Já acende os foguinhos. O tal do Axon 1635 é o mais top que tá tendo aí, hein? Você tá doido, rapaziada? Fala baixo, mas fala muito baixo aí nesse Mercedes Atom, beleza? Rapaziada, a atualização aí ficou por conta do Romário, fechou, rapaziada? Funcionando aí agora a luz do painel e tudo mais, versão 1.39, hein? Brabíssimo, rapaziada. Beleza, pessoal? Seja bem-vindo ao canal. Vem fazer parte da família. Já deixa aquela famosa voadora no like. E se puder, tá compartilhando esse vídeo nos seus grupos, em redes sociais, com todos os seus amigos. Aí o Magrão fica emocionado e aplaudir você de pé. Não esquece aí de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Bora tá compartilhando os canais parceiros aí, como de praxe. Os canais parceiros se encontram ali nos cards, rapaziada. Fique enfileirado ali do lado direito. Então visite os canais, olha os seus conteúdos. Se tá gostando, já se inscreve, senta a voadora no like. Pra tá fortalecendo os canais parceiros aí do Magrão. Sem mais delongas, porque o tempo hoje é sapucaia grande, rapaziada. Bora tá falando aí sobre esse molde aí, simplesmente sensacional, rapaziada. A pedido de muitos aí, saiu a atualização do Mercedes Atron, o tal do 16 35, hein, rapaziada? Esse MB é o mais top aí do ETS, na minha humilde opinião, beleza? Eu vou trazer aqui ele pra luz, rapaziada, e vocês já vai escutar o ronco, beleza? Não precisa baixar ronco nenhum, esse ronco que tá aí já vem nele, beleza? O Romário colocou aí dentro do molde já. Daí, se você não curtir, procura outro molde que pega. Eu não sei se pega outro molde nele. Fechou, rapaziada? Você tá doido? Buzina tem, hein? Funcionando aí, rapaziada. Passada de marcha, buzina, levantamento de eixo. Ó, barulho lá do levantamento de eixo e tudo mais, hein? Colocamos aí as rodas pretas aí, né? E atrás ali a cromada para dar aquele destaque, hein? Dessa vez não colocamos escapamento com o para-choque com bigodinho, mas tem lá a opção quem curte, beleza, rapaziada? Se liga ali aos foguinhos aqui, né? Foguinhos ali, as Três Marias ali em cima também. Ali, aquele letreiro ali, você pode estar colocando seu QR aí, né? É editável, né? Você pode editar seu nome lá. Siga aí, ó. Trancão aí no inox. Redondo, tem tanque quadrado também. Deixa eu, rapaziada, o diretão aí, ó, dos dois lados. As outras que eu estou usando aqui é as do Lucas Santana, beleza? Aquelas da Steam. Se o link tiver aí na descrição, vocês fiquem à vontade aí pra fazer o download, beleza? Lameirão aí, glória a Deus, né? Se liga, tá top demais, hein? O Zé tá aí, né? Tá contente com o trabalho que ele fez. E eu também, né, galera? Você tá doido? Se liga no interior aí, ó. É que a gente tá contra a luz, por isso que tá bem escuro aqui. Mas o teste aqui é só pra gente ver aí se vai ligar o painel, beleza? Ó. Minha chave já ligou. Você vai apertando a letra L do seu teclado aí, vai mudando ali o odômetro, né? Você deixa no que você quiser ali, ó. Aí sim, rapaziada, top demais, hein? Vamos dar um gás nele ali. Olha aí.
Você tá doido? Tá aí, rapaziada. O Mercedão aí, né? Liberado aí 1.39. Espero que vocês tenham gostado, né? Se gostou, rapaziada, já se inscreve, né? Se você não for inscrito, senta aquela voadora favorita, hein? Compartilhe com todos os seus amigos, rapaziada, para essa família aí crescer ainda mais. Já fico contente aí com a sua inscrição, o seu compartilhamento, porque a gente não ganha nada para estar trazendo esses modos aí totalmente free para vocês, beleza, rapaziada? Ficaram de olho ali, né, rapaziada, nessa granelzinha. Quem não sabe, essa granelzinha aqui, Noma, foi o Romário que fez também, né, especial aí dos inscritos do Malaquia Software, né, rapaziada? Se liga que eu... De ré ali, ó, o lameirão não virou, né? O lameirão não virou pra trás, que sorte, hein? Essa granelzinha aí, né? Como vocês viram as cargas, é as cargas que vocês viram no começo do vídeo, é próprio dessa granel aí. Link de download aí na descrição aí para o canal do Malaquia Software, hein? Quem puder dar aquela força pra ele lá, aí tamo junto, fechou, rapaziada? Se você curtiu esse caminhão, essa granel e nunca colocou o mod na pasta mod do ETS2, tem um vídeo aí na descrição ensinando como fazer, beleza? Aprende lá como fazer, vem aí, baixa o Mercedes, o 1635, baixa a granel aí do Malaquia Software e vem pra cá pro vídeo que eu vou estar ensinando a você colocar todos os opcionais aí nesse MB, que tem muito opcional aí, esse MB top demais. Falou, rapaziada! Eu já vou ficando por aqui agradecendo o feedback do vídeo passado e a todos que vêm fortalecendo o canal do Magrão. Aquele quebra-costela do Magrão. Fique com Deus. Até mais. Fui, garotinhos. Beleza, rapaziada? Estamos aqui no nosso menu do jogo, né? E eu vou estar ensinando a você que nunca equipou um caminhão, nunca baixou e instalou um mod no ETS2 a estar fazendo isso, beleza? Para instalar um mod no ETS2 tem um vídeo na descrição ensinando como baixar e instalar, beleza? Depois que você aprendeu a fazer, vem para cá que eu vou estar ensinando a você colocar todos os opcionais aí nesse caminhão que tá top demais, esse MB1635, fechou? Estamos aqui no painel, né? Nosso menu do jogo. O primeiro passo aqui é em concessionária. Você tem que ter uma concessionária da Mercedes aí aberta, beleza, rapaziada? Eu tenho duas, né? Eu vou nessa daqui. Como o molde aí ele está em standalone, beleza? Rapaziada, você pode acessar direto, né? Aqui, ó. Ele já vai estar aqui, fechou, rapaziada? Ou você pode ir lá também procurar na concessionária. Daí eu vou dar um clique aqui e vou personalizar aí o nosso MB. Aqui ele vai aparecer assim, né, com alguns opcionais já colocados. Já tá bacana aqui, já dá para jogar, hein? Quem curte originalzão assim, ó, já dá para jogar assim, né? Vamos aqui para as cabines, é só uma, beleza? Aqui o tal dos eixos, a gente tem 4x2 aí arqueado, 6x2 arqueado, 6x2 arqueado traseiro, ó. Você liga que o que arqueia lá é a traseira, e no 6x4, beleza? Eu curto muito esse 6x2 aqui, ó, que é a frente baixa, beleza? Bora aqui para a motorização, você tem aí no 439 e no 345. Eu vou no 439, que a gente gosta de puxar aí uns negocinhos meio pesado, né, rapaziada? O interiorzão, como eu falei, ó, se liga na qualidade, é que lá o clima não estava favorecendo aí o interior, mas se liga agora aí como que tá esbanjando talento, hein? Cê tá doido? Fala baixo, mas fala muito baixo aí nesse interior, hein? Edição aí do Romário, texturização aí, beleza? Cês, quem sabe o original não é dessa cor, a texturização aí foi por conta do Romário. Acessórios aqui, ó, mas tem muitos acessórios, rapaziada. Vamos começar pela cor aqui, né? Vou pôr uma cor aqui. Esse prata aqui já tá top demais, né? Vamos nesse vermelho aqui. Já curti, hein? Já curti esse vermelho metálico aqui, ó. Fala baixo. Bora lá, hein, rapaziada? Aqui, vamos começar aqui, ó. Que já é os para-choques, hein? Aqui você remove a placa, né? Aqui você remove a placa. Aqui o primeiro, ó. Se liga, esses primeiros aqui não tem placa, né? Daqui pra baixo aqui, ó, que já começam as placas. Eu curto demais esse com bigodinho aqui, ó. Vou estar deixando esse, beleza? Aqui a gente tem opcional aqui, ó, do ícone aqui, tá vendo? Do ícone aqui da Mercedes.
né? Vou deixar esse aqui no cromado, porque tem opção lá que a gente consegue tá arrancando ele. Vamos ver aqui. Aqui tá vendo? Aqui a gente conseguiu ficar sem o logo. Aqui a gente tem no vermelho. Nossa, ficou top, hein? Esse daqui, temos esse aqui, ó, no carbono com vermelho. Temos esse no cromado. Mano, tem uma pancada aqui de opcionais que você pode estar equipando aí o seu MB. Beleza, rapaziada, eu vou escolher aqui, ó. Esse daqui ficou bacana, hein? Com um pedacinho vermelho ali. Você tá doido? Temos aqui antenas realistas aqui do lado direito e esquerdo. Aqui é o LED. Se você deixar, rapaziada, aqui o logo da Mercedes, esse aqui é o LED, beleza? Como eu não deixei, vou tirar aí o LED. Aqui temos o Atron, né? Que você pode estar deixando aí na cor que você quiser. Ficou bacana aí no vermelho, hein? Ficou bacana ali no vermelho. Aqui, tá vendo essa gradinha aqui, ó? Você tem a opção de deixar ela vermelha, deixar pintável ou preto. Preto aí é o que liga, né? Pra ornar. Aqui, ele tem um tal de um bigodinho aqui na frente, ó. Tá vendo? É tipo uma calha. Mas eu não curto não, beleza? Aqui as antenas. Aqui, vamos partir aqui agora aqui pros vidros, né? Vamos escolher aqui os vidros. Aqui a calha. O para-sol aqui, beleza? Vai ter esse. Mas o que eu curto mais é no preto aí, né? Para dar aquele destaque. Beleza, achamos o vidro aqui, ó. Temos esse original, esse que é só escuro nas películas, e esse completão aqui, ó. Está show de bola, hein? Aqui GPS, né? Já instalei o GPS lá por lá de dentro. Temos adesivos aqui, ó. E eu já vou deixando esse daqui do Cristo aqui, que é o que eu curto mais, né? Aqui também, rapaziada, ó, você tem adesivo do Charada e uns agrupamentos aqui, beleza? Vou estar tá deixando o Charada aí para não dar briga, hein? Você tá doido. Aqui as calhas, rapaziada, você tem calha aqui, ó. Ficou top, hein? Vamos ver que temos mais aqui. Lá dentro é som, né? Aqui tem um adesivo aqui, ó. E tem o outro aqui. Acho que é do Racionais esse adesivo aí, né? Vamos partir aqui para as buzinas. O clima. Tá deixando esse daqui. Defletores laterais e defletor aí completo, beleza? Vou deixar o completo aí, né, para vocês estarem vendo aí. Aqui quando fala fog, né? E as Marias aqui atrás, hein? Você tá doido. Se o seu PC é fraco, rapaziada, não coloca que vai puxar bastante FPS, beleza? É a dica aí do Magrão. Aqui a gente consegue mudar a cor aí, né? Dos retrovisores. Fica da hora preto mesmo. Se liga. Vamos girar aqui. Aqui os degraus, né, ó. Bacana o preto aí, hein? Aqui os escapes. Eu vou estar deixando esse daqui e tentando achar aqui o lado de cá pra gente deixar igual, né? Tem a ponteira aqui também, ó. Se liga. Rapaziada, vou deixar esse diretão aqui, ó. Na boca boiadeira, hein? Ficou top. Vamos ver aqui se a gente acha os tanques.
Aí já começa com o original aqui desse lado. Vamos ver qual que é o redondo. O original no plástico já dos dois lados. Aí já começa aqui, né, os duplos. Se liga. Muito top, rapaziada. Os melhores tanques do ETS tá nesse MB aqui, hein? Você tá doido? Esse estilo aqui, esse ficou top, rapaziada. Vou tá deixando esse daqui, né? Deixa eu ver o que é isso daqui. Tem tanta coisa aí que eu nem sei, rapaziada. Ah, esse adesivo aqui, ó. Ele se mexe, né? Dá pra deixar ele na porta. Aqui muda. Tá vendo? Muda o tipo aqui das. Você consegue deixar três escadas, né? Aqui o protetor, a chineleira que eles falam, né? Ficou bacana ali, ó. E aqui as foguinhas, rapaziada. Consegue fazer dos dois lados. Eu já vou deixar logo de cara esse. Porque se for remover, ele sai, beleza? Já é o primeiro ali. É opcional aí que não acaba mais, hein, rapaziada? Você fica até meio perdido aí nos opcionais. Aqui o protetor eu já coloquei. Esse também, vamos. Aqui ela já tem a própria escada, né? E agora ali vamos tentar localizar os paralamas ali, hein? Então aqui, ó. Achamos os paralamas. Você vai girando até achar o dume, beleza? Se você se perder aí. Pintado no cortado e o pintado inteiro aí, que é o que liga, né? Você vai girar aqui, rapaziada, pra tá achando aqui, ó, o foguinho daqui de trás. E eu vi outro dume lá perto, né? Você clica aqui fora e clica dentro de novo aqui, ó, que são os lameiros. Os lameiros mais top também tá aqui, hein? O primeiro original, esse preto. Jesus tá sempre comigo. Na moral. Deus cuida de mim. E o glória a Deus, que é o que eu tava. Esse é top demais, que eu curto também, né? Os ferreiros mercerianos. Efeitos anormais. E esse é o último aí. Vou estar tá deixando esse daí, que ficou bacana, hein? Ficou bacana demais. Deixa eu ver o que temos aqui. Aqui é os tanques, né? Tá aí, rapaziada. Tá aí montado, né? Agora vamos lá. Lá de dentro, a gente aqui, ó, consegue colocar o QRA. Se só você apagar aqui, né, o seu vai estar em branco, né? E você pode aí estar colocando aí o seu QRA. Se liga, o defletor aí, quando você coloca, você tá vendo, você tem que tirar para remover aí as buzinas, senão não dá pra ver, né, rapaziada? Você pode tá deixando aí, ó. Aqui escadas duplas. Você pode tá deixando aí, ó. Só nesse daqui, quer ver? Vamos clicar aqui pra colocar aí a buzina de novo. Quando coloca a buzina, ele sai, tá vendo? Mas ele tem um defletor lateral. Se liga. Você pode deixar esse ou esse daqui, ó. Fica top também. Partindo aqui para dentro, sem enrolação, né? A gente tem aqui os adesivos, né? O GPS eu já tinha colocado. Aqui, como eu falei, aquela calha lá na frente, ó. Não fica bacana, não. Se liga aqui, ó. Será que tem som? Você tá doido? Esse conjunto de som, mano, os dois tá top, hein? Os dois aí tá esbanjando talento, hein? Aqui você consegue ver o adesivo. Aqui colocamos aqui o nosso CD player. Aqui é lá em cima, né, mano? Calha, a gente já colocou. O letreiro ali a gente já tem lá em cima. E tem o fogo apagou ali pro lado de fora, se liga. Beleza, rapaziada? Tá aí, tá montado o nosso Mercedão, né?
todos os opcionais colocados, você fica meio embaralhado aí, tá vendo? Achando, não, mas já não colocou tudo, já colocou tudo, sim, beleza? É porque eles aparecem, os de trás aparecem aqui na frente, fechou, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado aí do Mercedes. Se gostou, né? Já senta aquela voadora favorita, compartilha aí com todos os seus amigos que a gente não ganha nada para estar trazendo esses modos aí para vocês, beleza, rapaziada? Aquele quebra-costela do Magrão, fique com Deus, até mais. Fui, garotinhos! Rain.